Boa noite a todos. Sou o professor Leonardo, professor do curso de Medicina Veterinária do Centro Universitário de Itajubá, sul de Minas Gerais. Agradeço desde já a vinda, né? A presença, né, de todo mundo para poder estar nos prestigiando no nosso ciclo de palestras de extensão rural. É o nosso ciclo de palestras de extensão rural, faz parte, né, de um trabalho, né, de uma avaliação da disciplina que eu ministro para os alunos de Medicina Veterinária, chamada Extensão Rural, os alunos devem apresentar cada quinta-feira, né, hoje é a terceira palestra, uma palestra que envolva pequenos produtores rurais, né, palestra que leve informação para o homem do campo, de maneira vulgarizada, né, no nível de informação do homem do campo, levando essa tecnologia, né, outros dados, outros conceitos para os produtores rurais. Então, eu peço para você, se tem um produtor rural próximo, né, um pai, um tio, um avô, que faça com que ele assista também essa palestra pelo nosso canal do YouTube. Você que não é inscrito, você se inscreva no nosso canal do YouTube e nos dê o maior número de participantes, certo? E peço desculpas desde já pelo problema técnico que a gente teve no início da transmissão. Tá? A gente teve um problema técnico com o nosso mestre de cerimônias no início da transmissão. E acabou que agora a gente já conseguiu resolver tudo e daremos início a esse evento. Tá? Hoje a gente vai ter a palestra de bem-estar animal e manejo sanitário na bovinocultura leiteira, ministrada pelos alunos do primeiro ano de medicina veterinária. Tá? Vocês podem perguntar aqui no chat do YouTube, colocando hashtag nome, né, depois cidade, e depois a pergunta, que elas serão feitas no final do evento. Tá? No final do evento, as perguntas serão transmitidas para as participantes, para as palestrantes, né? Se elas não conseguirem responder, se eu conseguir, a gente entra para poder estar desenvolvendo isso aí com vocês. Certo? Também deixo aqui que vocês serão contemplados com certificado. Tá? E para responder e para ter acesso a esse certificado, vocês devem responder a palavra-chave, né? A palavra-chave que vai ser liberada aqui durante o evento, e acessar o link no formulário, que vai ser disposto aqui também no YouTube, tá? No chat do YouTube, e assim vocês receberão o certificado online de participação na nossa palestra. Sejam todos bem-vindos, obrigado por disponibilizar esse tempinho que vocês dedicaram para a gente, e espero que vocês saiam daqui com um conteúdo novo, com informações novas, né, com informações mais atualizadas sobre bem-estar animal e sobre manejo sanitário na bovinocultura. Tá? Vou passar a palavra agora para Yasmin e para Juliana, vou me ausentar aqui da transmissão, depois eu volto no final, certo? Meninas, boa palestra, fiquem à vontade aí, qualquer dúvida, eu estou à disposição. Boa noite, gente. Eu e Yasmin, né, juntamente com a minha colega Juliana, a gente vai apresentar o trabalho sobre o bem-estar animal e o manejo sanitário, né, com ênfase na bovinocultura leiteira. E para dar início, nada mais importante, né, do que definir o que é o bem-estar animal. O bem-estar animal numa propriedade leiteira significa, né, garantir um ambiente saudável e confortável, onde o animal ele possa expressar todo o seu potencial genético em produção. Segundo, né, o Conselho Federal de Medicina Veterinária, um animal com alto grau de bem-estar é considerado aquele que tem uma boa saúde e que pode, né, expressar seu comportamento natural. Vale ressaltar também que os animais eles são seres sencientes, ou seja, eles são capazes de sentir emoção. Mas assim, como que o produtor rural ele pode garantir, né, um bem-estar na bovinocultura leiteira? Primeiro de tudo, o animal ele deve ter acesso e conforto e ter acesso a conforto, né, e a satisfação das suas necessidades. E para que o produtor tenha como um parâmetro, né, do que pode ser considerado como bem-estar, foi criado o princípio das cinco liberdades, que inclui, né, os principais aspectos que influenciam a qualidade de vida do animal. E quais que são, né, essas cinco liberdades?
a liberdade fisiológica, a liberdade sanitária, a liberdade ambiental, a liberdade comportamental e a liberdade psicológica. Agora eu vou falar um pouquinho de cada uma para vocês. A liberdade fisiológica. É o produtor, né, identificar se o animal ele está livre de fome, de sede, garantindo, né, a quantidade, a qualidade e as frequências ideais para esse animal. Aparentemente, né, nessas imagens mostradas, as vacas elas estão com uma água e uma alimentação de qualidade. Já nessa outra foto aí, né, mostra uma vaca com baixo peso, ou seja, é um animal que aparenta não receber, né, a quantidade de alimentação necessária para sua nutrição. A liberdade sanitária. Essa liberdade consiste, né, em verificar se o animal está livre de dor, doenças, se ele está com as vacinas em dia, se ele apresenta, né, feridas expostas. Ou seja, essa liberdade ela tem total relação com o manejo sanitário, que a Juliana vai falar para vocês daqui a pouquinho um pouco sobre, né? Nessa imagem aí, mostra, né, uma vaca deitada que provavelmente ela está com dor. Já nessa outra imagem, é um animal, né, sendo vacinado, provavelmente ele tem a sua liberdade sanitária garantida. A liberdade ambiental. Essa, né, é saber se o animal ela está confortável, ou seja, se ele vive, né, um ambiente agradável, limpo, com abrigo e temperaturas adequadas também. Nessa imagem aí, né, a gente observa, né, que é um ambiente com temperaturas adequadas, já que ele é coberto por árvores. Então, as vacas elas estão com a sua liberdade ambiental garantida. Mas, como visto nessa imagem aí, a falta dessa liberdade, né, ela pode causar o estresse térmico, que ocorre quando a taxa, né, de ganho do calor... Perdão, gente. Quando a taxa, né, de ganho de calor do animal excede a de perda. Aí fazendo, né, com que ele saia da sua zona de conforto. E o animal ele apresenta uma respiração ofegante, a boca aberta, a língua para fora, né, na tentativa de trocar calor com o ambiente. E assim, uma das suas reações fisiológicas mais imediatas ao estresse é a redução no consumo de alimentos, né? Porque com isso ele vai diminuir o seu metabolismo basal e a sua temperatura vai ficar constante. E com essa diminuição na ingestão de alimentos, vai ocorrer o quê? A redução na produção, né? E nos constituintes do leite. O que vai o quê? Acarretar prejuízos para os produtores rurais. Mas por que os bovinos de leite, né, eles têm maior sensibilidade à temperatura? Esses animais, eles apresentam, né, um maior consumo de matéria seca para manter as suas altas produções e um metabolismo mais acelerado e menos eficiente, né, em dissipar o calor produzido. Com essa menor capacidade, né, de liberar o calor, as vacas elas elevam a sua temperatura corpórea com uma maior facilidade. E elas perdem o calor para o meio ambiente, né, com mais dificuldade, o que facilita ocorrer mais facilmente o estresse térmico. Nessa imagem aí, né, dá para ver que essas vacas, elas não sofrem de estresse térmico, já que elas possuem um local de sombra para refrescar, né? Então, assim, para reforçar, é necessário saber que as vacas precisam de um ambiente fresco, um lugar com sombra, né, para não ocorrer esse problema que hoje é muito comum. Mas como que o produtor rural, né, ele pode identificar o estresse térmico em uma vaca? Um dos principais sintomas, né, é a diminuição na produção de leite de 10 a 20%. Ou seja, o animal ele vai produzir menos leite do que o normal. A frequência respiratória, né, de 80 movimentos respiratórios por minuto em 70% dos animais do lote,
a sua temperatura retal maior que 39 graus em 70% dos animais do lote, ou acima de 39 graus, né, por mais de 16 horas seguidas. A sua redução, né, de pelo menos 10 a 15%, né, na ingestão de alimentos. A vaca vai comer menos, né? E um aumento do consumo de água. É a liberdade comportamental. Essa é examinar, né, se o animal ele consegue expressar o seu comportamento natural. É, nessa imagem aí, a gente nota, né, que as vacas elas estão tranquilas, expressando livremente o seu comportamento. É, mas o que acontece? A falta dessa liberdade, né, ela pode acarretar no quê? Nas famosas estereotipias, que são nada mais, né, que comportamentos anormais. É, nessa imagem aí, né, vocês podem observar no hábito, né, de brincar com a língua, ou chamado lingueteiro, que é originado, né, pelo empobrecimento ambiental. É, muitas vezes, né, pelo animal, ele está confinado por longos períodos, pela ausência ou pouco tempo de pastagem e excesso, né, de alimentos finamente moídos. É, mas como que o produtor ele pode mudar esse comportamento, né? Através do enriquecimento ambiental. Consiste em adicionar, né, objetos no ambiente de criação das vacas, principalmente no confinamento, com o objetivo, né, de diminuir o estresse e garantir o bem-estar delas. E assim, o enriquecimento ambiental ele pode ser caracterizado, né, como 5 tipos. Neles está o físico, né, o sensorial, o cognitivo, o alimentar e o social. Eu vou falar um pouquinho de cada um deles para você. Então, esse ele consiste, né, em deixar o recinto mais semelhante ao habitat natural, acrescentando objetos para estimular a atividade física. Um exemplo, né, desse enriquecimento físico são os aspersores de água e os ventiladores, que ajudam, né, no resfriamento das vacas e não permite, né, ocorrer o estresse térmico e ajuda também no bem-estar. O vídeo aí que vocês acabaram de ver mostra, né, a combinação de aspersores com a ventilação, que é ligado após as vacas voltarem do pasto. O circuito ele fica 1 minuto jogando água e 1 minuto ventilando. E é recomendado que ele fique no mínimo uns 40 minutos funcionando. Porque aí, né, no final, provavelmente todas as vacas vão estar ruminando. E é isso, né, é um sinal indicando que elas já estão em um conforto térmico. É, essa é outra imagem aí, né, mostra as famosas escovas automáticas, que também é uma alternativa de enriquecimento ambiental físico. E que ajuda, né, a reduzir o estresse, é, satisfazem as necessidades comportamentais do animal e melhora também o conforto e a higiene. Esse vídeo aí, né, foi passado só para mostrar o quanto que as vacas elas interagem, né, com as escovas automáticas.
cognitivo. O enriquecimento, né, ambiental cognitivo, ele consiste, né, em oferecer ao animal dispositivos que façam ele trabalhar e estimular, né, a parte mental. Como exemplo aí, a gente pode ver, que acabou de mostrar o vídeo, né, em que a vaca interage com a bola. O enriquecimento ambiental alimentar. Esse ele compreende, né, em promover as variações na alimentação do animal. Na imagem aí a gente tem, né, como exemplo o bloco de sal, que é além de ser uma variação de alimentação, né, ele irá fornecer muitos nutrientes à vaca. Ou seja, de qualquer maneira, ele é necessário, né, para a nutrição do animal. O sensorial e o social. O sensorial é aquele, né, que estimula os cinco sentidos do animal. E o social é o que consiste, né, na interação que pode ser criada em um ambiente confinado. Eu estou falando desses dois juntos, né, porque, como mostrado aí na imagem, a utilização de música na sala de ordem, ela tem ganhado bastante espaço na bovinocultura leiteira. E é um método tanto sensorial como social, já que a música ela é rítmica, né, e contínua, apresentando um efeito relaxante tanto para os animais quanto para os produtores rurais. A liberdade psicológica, né? Essa é analisar se o animal ele está livre de medo e angústia, ou seja, garantir se o animal está livre de sentimentos negativos, para evitar que eles sofram, né? Como na imagem aí, aparentemente a vaca ela tá assustada, né? Ela tá com medo. Dentro da liberdade psicológica, a gente tem o manejo aversivo, né? Que é a interação do homem com o animal que causa o medo, né? E a agressividade, gerando assim uma dificuldade no manejo e na produção. Na bovinocultura leiteira, isso tá relacionado, né, com a prática em bater com a vara, conduzir com gritos e não respeitar a velocidade de deslocamento dos animais para a sala de ordenha. E com isso, né, o comportamento das vacas pode ser alterado, já que elas têm uma boa memória e são capazes, né, de discriminar as pessoas envolvidas nas interações. E ela pode também, né, apresentar reações específicas a cada uma das pessoas em função, né, do tipo de experiência vivida. Então, né, o manejo aversivo, ele prejudica o bem-estar animal e, como consequência, ele ocorre a redução também na produção leiteira. E como a gente pode avaliar, né, o bem-estar animal? Através de índices do ambiente, né, de acordo com o local que o animal vive. Através também do número de animais, né, por ambiente e a área disponível, ou seja, se tem muitos animais em um espaço pequeno, se a limpeza e a manutenção em coxo, né, e bebedouros, a ventilação, a umidade, a temperatura, né, e a infraestrutura adequada e a qualificação dos funcionários, né? Porque para obter um manejo correto e não ocorrer, né, um manejo aversivo que atrapalha no bem-estar animal. A gente pode descobrir também através dos índices do animal, né, de acordo com as suas respostas fisiológicas e comportamentais. Pela mortalidade em alta, né? Ou seja, verificar se o produtor ele está perdendo muitos animais por doenças, aumento da ocorrência de doenças, né? Problemas de locomoção, mudança de comportamento, ou seja, se o animal está apresentando comportamento estereotipado,
e elevados hormônios, indicadores de estresse. Então, né, com tudo isso, é necessário que o produtor ele saiba que cumprir com essas práticas ele terá ganhos, tanto para o animal, que vai ter uma boa qualidade de vida, né, quanto para ele, que vai alcançar maior eficiência na propriedade leiteira. Agora eu vou passar, né, a palavra para a Juliana, que vai falar para vocês sobre o manejo sanitário. Boa noite a todos. Eu vou falar um pouquinho sobre o que é manejo sanitário. O manejo sanitário nada mais é do que um conjunto de medidas cuja finalidade é proporcionar aos animais ótimas condições de saúde, sempre buscando evitar, eliminar ou reduzir ao máximo a ocorrência de doenças no rebanho. E quais são os principais problemas sanitários envolvidos? A febre aftosa, a brucelose, a raiva e o botulismo. Como é feita a vacinação? As vacinas devem ser planejadas de acordo com a necessidade específica para cada rebanho. Você deve conversar com o veterinário, que vai te indicar qual, dependendo do manejo, qual vacina você deve aplicar no seu rebanho. A vacina pode variar de idade, de sexo, de espécie e região geográfica. Um exemplo de vacina que varia de acordo com o sexo é a brucelose, que só vacina as fêmeas. E quando um animal com histórico de vacinação desconhecido deve ser submetido a uma vacinação inicial. Alguns dos cuidados na hora da vacinação. Não vacinar animais doentes, debilitados e estressados. Sempre procurar vacinar um animal de cada vez. E procurar vacinar mais à tarde, quando estiver mais fresco. Não usar agulhas tortas. E manter as vacinas na temperatura de 2 graus a 8 graus. Evitar de usar a geladeira de casa. E sempre usar a dose recomendada pelo fabricante. Sempre usar a agulha correta para cada tipo de aplicação, que dependendo da aplicação pode ser endovenosa, que é quando aplica na veia. Ela é a agulha maior, que é de 4 milímetros, e de comprimento, e tem 2 milímetros de diâmetro. Quando for subcutânea, que é entre o couro e a musculatura, ela é de 15 milímetros de comprimento e 1,5 de diâmetro. E também tem a intramuscular, que é no músculo, que é de 30 milímetros de comprimento e 1,5 de diâmetro. E procurar vacinar no local correto para evitar caroços. E todo o manejo de vacina deve ser feito com critério, procurando trocar as agulhas a cada 10 a 15 animais, ou quando for, se você fizer uma aplicação em animais sujos, ela deve ser trocada para que nos próximos animais não tenham uma contaminação e, consequentemente, a formação de caroços. E depois da vacinação, você deve ferver as agulhas e a seringa durante 15 minutos, retirar as partes de borracha e não guardar os restos de vacina. Aqui tem um exemplo de calendário de vacinação. Esse é sobre a febre aftosa. Ela é de 2019.
E cada estado tem um calendário. Então, ficar atento ao seu estado na hora de vacinar. Aqui é outro exemplo de calendário de vacinação, que tem a vacina, os meses recomendados e as observações. Tem a febre aftosa, que é de maio e novembro, que mudou. E a observação é vacinar todo o rebanho. Tem a de brucelose, que é em março. A indicação é as fêmeas de 3 a 8 meses de idade. O botulismo, que é em janeiro, a partir dos 4 meses de idade, com repetição anual. E por aí vai. Esse calendário de vacinação, ele é o mais atual, que ele é de 2021 e 2022. Você encontra ele no site da Embrapa. E é o mesmo esquema, tem as vacinas, os meses, e esse calendário ele pode ser personalizado para o seu tipo de manejo. Pode passar. Vou falar um pouquinho sobre a febre aftosa. A febre aftosa é transmitida por um vírus, ela é uma doença altamente contagiosa, e atinge animais com cascos fendidos, que são os bovinos, os suínos, os ovinos e os caprinos. Ela é uma zoonose. Um dos sinais clínicos é a salivação abundante, a afta na boca e na gengiva, que dificulta na alimentação dos animais. A febre, a ferida nas patas, que também dificulta a locomoção dos animais. A transmissão via animais, ela se dá principalmente pelo contato direto de animais doentes com os animais sadios, se dá pela saliva, pelo leite, o sêmen, a urina e as fezes, e no rompimento das vesículas, o líquido. A transmissão via ambiente, pela saliva que contamina a água, a urina e as fezes que contaminam o pasto, e a movimentação entre os pastos. O vírus ele pode ser transportado pelo homem através das roupas e os calçados e os veículos. Como é feito o controle? Você tem que vacinar todo o rebanho, os bezerros a partir dos 3 meses, e a dose é semestral. Então, repetir a dose a cada 6 meses e seguir o calendário oficial de cada região. A vacina da febre aftosa. Ela é 2 ml. É agitar o frasco antes de usar e sempre manter a vacina refrigerada. A administração é via intramuscular ou subcutânea, que é na tábua do pescoço, como está mostrando na imagem
Aí. A brucelose. A brucelose é uma doença bacteriana contagiosa que afeta diferentes espécies de animais e o ser humano. O agente causador da brucelose bovina é a bactéria Brucella abortus, e é a que acomete principalmente as fêmeas em idade reprodutiva. Ela é uma zoonose. Ela é caracterizada pelo aborto no final da gestação, entre o sexto e o sétimo mês. Ela também é caracterizada pela retenção da placenta. Depois de vários abortos, quando se tem o nascimento dos bezerros, eles nascem fracos. A transmissão. Como que a vaca pega a brucelose? Ela pega através da água e alimentos e objetos contaminados, e principalmente pelos pastos, contaminados com a secreção uterina e membranas fetais eliminadas durante o parto ou o aborto, que contém grande quantidade de bactéria que contamina o ambiente. O ser humano pega em contato direto, né, o trabalhador, em contato direto com o animal, sem o equipamento de proteção individual, que são o EPI. Então, sempre que for mexer com a placenta ou com o aborto, é usar luvas, e ela é transmitida para o homem através da ingestão de leite cru ou sem ferver. Então, você bebe o leite da vaca contaminada, você acaba pegando a brucelose. O controle. Ela é uma vacina obrigatória no Brasil. Indicada é vacinar as fêmeas entre 3 a 8 meses de idade. O mais comum é vacinar com a B19, mas também tem a vacina RB51, que pode ser usada em fêmeas bovinas com idade acima de 8 meses. Ela é uma vacina de dose única, e ela só pode ser aplicada por um médico veterinário. A B19. A bezerra vacinada com o B19, ela é marcada do lado esquerdo da cara com o último número do ano de vacinação, enquanto a RB51, ela é marcada no lado esquerdo da cara com um V. Já os animais contaminados, eles são marcados com um P de positivo e eles são identificados. Assim que identificados, eles devem ser isolados e sacrificados. Botulismo.
É uma intoxicação causada pela ingestão de toxinas. Ela é produzida pelo Clostridium botulinum e a toxina é produzida em condições anaeróbicas. Também pode causar osteofagia, que é a carência de fósforo. E a ingestão de ossos e restos de carcaça. Os animais com deficiência em minerais, eles buscam fontes para suprimir a sua necessidade. E acabam roendo os ossos e o resto de carcaça deixado nos pastos. E a toxina pode permanecer no interior dos ossos por vários dias. Também pode ocorrer o botulismo hídrico, que ocorre quando as bactérias estão presentes na água contaminada. Ela geralmente ocorre em época de seca, quando as fossas apresentam restos de alimentos e detritos. O animal vai beber água e acaba morrendo e fica lá, contaminando a água. Os dos sinais clínicos. O animal não consegue se levantar, ele fica com a língua exposta. Fica com a cabeça apoiada no flanco e a morte pode ocorrer até 72 horas. Controle. É vacinar em áreas endêmicas, vacinar de 4 a 6 meses, com um reforço de 30 dias, e vacinar tanto machos quanto fêmeas, e a vacinação é anual. O que fazer depois que o animal morre? É queimar e enterrar os animais mortos. E para não ocorrer isso, é fazer a suplementação mineral adequada e isolar as fontes de água contaminada. A raiva é causada por um vírus, é uma doença infecto-contagiosa. Ela é uma zoonose e ela é caracterizada por atingir o sistema nervoso, causando paralisia e morte. A transmissão. Ela é através do morcego hematófago. Ele é o principal transmissor da doença. Ele é através da saliva de animais doentes em contato com as feridas de animais sadios. Aí está a foto do morcego hematófago. A principal característica dele é o lábio fendido e a presença de um sobrenariz. Os dos sinais clínicos é a fraqueza nos músculos posteriores, a dificuldade para caminhar, a dificuldade de engolir, então ele tem uma salivação em abundância, a urina escorre gota a gota e ele apresenta comportamento agressivo. Causa paralisia dos membros, o animal não se levanta mais e a morte de 4 a 6 dias após o aparecimento dos primeiros sintomas.
Como é feito o controle? Vacinar machos e fêmeas a partir dos 4 meses de idade. A revacinação é anual e ela é uma vacina obrigatória em regiões endêmicas. E o porquê o manejo sanitário é importante? A sanidade do rebanho, aliada às práticas de manejo e à nutrição, é essencial para o aumento da produção e a produtividade da propriedade. E essa foi a palestra nossa, e espero que tenham gostado. E é isso. Boa noite, gente. Eu sou a Camila. Eu vou ser responsável por transmitir as perguntas para Yasmin e para Juliana. Maria Isabel, de Maria da Fé, pergunta. Quando foi o último caso de febre aftosa no Brasil? Foi em 2016. E a partir de 2018 não tem mais casos de febre aftosa. Eu não entendi. Pode perguntar com a câmera desligada, Camila, quando é da internet, não tem problema, não. Por quê? Só se vacinou as fêmeas. É porque a vacina, ela é viva. Então, se você aplicar em animais nos machos, ele pode acabar contraindo a doença. Quer que repita? A Cássia Maria de Itajubá. Só um minuto, Camila. Só um minuto. Certo. É só para complementar a pergunta da Juliana, a resposta da Juliana, a vacina era a bactéria viva atenuada, né? E ela tem um tropismo pelos órgãos sexuais. Então, dessa forma, se for aplicado em macho, ele tende a ter orquite, porque a bactéria tende a provocar um edema nos órgãos, nas gônadas masculinas. E, dessa forma, sempre as fêmeas são vacinadas, porque as fêmeas são mais transmissíveis relacionadas à brucelose, porque a brucelose pode passar pelo leite. Tá? Então, isso é uma normativa do governo, onde que todas as fêmeas de 3 a 8 meses devem ser vacinados, e os machos não. Os machos não têm a capacidade de transformar a bactéria viva em imunidade para eles, entendeu? E acaba que eles ficam sendo falso positivos, além de ter essa orquite como característica de reação da vacina. Pode falar, Camila, não precisa ligar a câmera não, tá? Certinho. A Cássia Joaquim de Itajubá pergunta: qual a diferença das vacinas B19 e RB51 e quando utilizá-las? Acho que o professor vai saber explicar melhor do que eu. Vou voltar aqui. Aí, pronto. Então, a B19, né, ela possui a cepa rugosa, no caso, ela tem a capacidade, né, de fazer com que os animais consigam transformar a imunidade de 3 a 8 meses, né? E se ela for aplicada em animal acima de 8 meses, esse animal não consegue transformar essa bactéria em imunidade, acaba sendo falso positivo. Já a RB51, como ela tem a cepa lisa, ela consegue, ela não dá problemas de falso positivo. Então, ela pode ser aplicada no animal de 3 meses até tá sênior já, né? Tá bem idoso. Não tem esse problema de causar uma falsa positividade nesse animal. Certo? Vamos para a próxima. Próxima.
A Mira deve estar com problema de internet. Eu vou colocar aqui no chat, tá, ô Juliana e Yasmin? Uhum. Aí, ó. Alguém lê a pergunta e já responder. Qual das duas vai responder? Eu não consigo ver. Quer que eu leia? Pode ler para ela, Juliana, faz favor. Daniel, uma batata. Vê? O Daniel, de Nova Prata, Rio Grande do Sul. Pensando em bem-estar animal, qual seria a forma correta para se destinar bezerros machos? Eu acho que, né, que é evitando conduzir com gritos, né? Não, é, respeitando a velocidade do deslocamento dos animais. Eu acho que é a mesma coisa que a gente conduzir as vacas leiteiras, o mesmo jeito. Penso eu, né? Então, Daniel, no ponto de vista, eu acho que a forma correta para destinar os bezerros machos é realmente fazer com que eles tenham um sucedâneo, um alimento mais barato, né? Para que eles não sejam descartados, né? Muitas fazendas aí, eles acabam descartando, mas acaba que esses bezerros machos, eles conseguem passar pela fase de cria, recria e engorda, né? Só que tem que ter um custo-benefício aliado a isso, né? Às vezes com a implementação de sucedâneos, tá? Então, essa eu acho que é a forma mais correta para destinar aí os bezerros machos nesse sentido. Camila, tá escutando? Quer ir para a próxima? Tô sim, professor. A próxima é Maria Isabel de Maria da Fé pergunta: o que são áreas endêmicas? É a área que tem ocorrências das doenças. Hilda de Maria da Fé pergunta: qual a doença mais comum hoje na bovinocultura? A raiva. Então, hoje em dia a gente tem tanto a raiva como a mastite, uma das principais doenças que atrapalha a bovinocultura leiteira, né? Não só a raiva, mas a mastite está aí nos quadros e as enfermidades podais, né, relacionadas às principais enfermidades aí a parte da bovinocultura. Próximo. Marcos Paulo pergunta: quais outros métodos de enriquecimento ambiental para vacas? Pode repetir, por favor? Quais outros métodos de enriquecimento ambiental para vacas? Então, eu acho que são esses mesmos os enriquecimentos que a gente pode utilizar, né, para as vacas. Eu não sei se o professor sabe de mais algum. Hoje em dia, na agricultura familiar, eles estão mexendo bastante em sombreamento, né? Em sombreamento também, para evitar o estresse térmico. Também. A próxima. Tainá, de Conceição das Pedras, pergunta: o que acontece se usar agulhas tortas? Pode causar lesões no animal. Pedro Lucas Vieira, de Itajubá, pergunta:
Existe alguma maneira de controlar a transmissão da raiva através do morcego? Tem pastas vampiricidas que você pode aplicar no animal. Quando o morcego for picar ele, ele pega essa pasta e depois de um tempo ele morre. Cauã de Itajubá pergunta: de que forma o enriquecimento ambiental garante o conforto necessário para o rebanho? Eu acho que é porque ele pode ajudar, né, não acontecer o estresse térmico. Então, isso acaba ajudando a evitar o que eles não tenham bem-estar, né? Próxima. Tainá de Conceição das Pedras pergunta: a raiva transmitida pelo morcego pode causar convulsão? Eu acho que não. Então, Tainá, o que acontece? A Juliana e a Yasmin ainda não tiveram as disciplinas que envolvem clínica, né? Elas estão aí no primeiro ano. A raiva, ela não é que ela vai causar convulsão, ela vai causar uma sintomatologia nervosa no animal. Pode ter um prolapso de terceira pálpebra, pode ter um reflexo de hidrismiose alterado, ela pode ter uma posição de opistótono, ela pode ter ali uma paralisia dos membros posteriores. Então, são vários sinais clínicos baseados na sintomatologia nervosa da raiva, que ela pode evoluir de forma mais lenta ou mais aguda. Tá? E essa convulsão, não seria a palavra convulsão em si, mas sim sintomatologias nervosas que esse animal vai estar transmitindo. Certo? Ô Camila, as outras perguntas que estão fazendo aí, eu vou deixar meu e-mail, o pessoal me mandar, porque foge um pouquinho do tema da nossa palestra relacionada a mastite. Né, a gente não focou muito nisso aí, as meninas não vão saber responder. Eu vou deixar meu e-mail aqui, o pessoal me mandar essas perguntas por e-mail, que eu faço e respondo para eles depois. Podem me mandar por e-mail, porque foge um pouquinho aqui do nosso tema. Tanto tuberculose, que não foi falado, mastite, né, também não foi falado. A gente já teve uma palestra aqui sobre mastite, que foi a primeira palestra, né? Mas podem me mandar mensagem aí pelo e-mail. Essas perguntas podem ser transmitidas pelo e-mail, que eu pego e respondo para vocês com o maior prazer. Certo? Camila, pode continuar a sua fala. Certinho. Então, gente, nós agradecemos, né, a presença de todos na palestra. Espero que as dúvidas que a gente trouxe aqui tenham sido esclarecidas. E quem tiver alguma dúvida ainda, pode mandar no e-mail do professor Leonardo, como ele diz. E lembrar a todos também, semana que vem, a gente vai ter a próxima palestra do nosso projeto de extensão rural. Vai ser às 19 horas, dia 4 do 11, e vai ser sobre o controle estratégico de carrapatos. E o certificado a gente logo vai enviar assim que todo mundo responder o formulário de presença. Exatamente, isso mesmo, pessoal. Então, agradeço de coração um minuto de atenção de todo mundo, né, nessa uma hora que a gente teve junto. Peço que todo mundo faça a inscrição no nosso canal do YouTube e que semana que vem possamos estar aqui de novo, né, com a outra palestra do outro grupo, que vai ser sobre controle estratégico carrapato. Meus parabéns desde já para as duas palestrantes de hoje. Não é fácil, já no primeiro ano a gente está dando uma palestra, principalmente no YouTube, né, com a responsabilidade muito grande de estar levando o nome da nossa instituição, o nome do nosso curso. Então, parabenizo as meninas desde já pela coragem, pela apresentação, e deixo aqui um recado, né, para aqueles produtores rurais que querem mudar, que querem fazer diferente, que querem aumentar a sua produtividade, que procurem os técnicos responsáveis, que procurem os médicos veterinários, que procurem nós, a nossa instituição, os cursos de medicina veterinária. A gente viu aqui que tem gente de vários estados, que nos procurem e que a gente possa ajudar vocês. O curso de medicina veterinária está aberto aqui para ajudar os produtores rurais da nossa região
aqui de Itajubá. Tá? E encerro com aquela frase que eu disse nas outras últimas palestras, né? Do médico veterinário em memória, o Fernando Antônio Vieira, aqui de Delfim Moreira, um amigo em particular, que ele dizia assim, que o produtor rural que não tem coragem de mudar não pode reclamar do que ganha. Então, vamos falar uma, duas, três, várias vezes na cabeça dos produtores rurais, para que eles mudem a sua forma de pensar e aumente a sua produtividade. Nada mais a gente quer com que sobre mais dinheiro no bolso desse produtor rural. Certinho? Eu vou encerrar a transmissão por aqui. Mais uma vez, obrigado a todo mundo, obrigado ao grupo também pela organização, e a semana que vem, às 7 horas, estaremos aqui com a próxima palestra do controle estratégico de carrapatos. Boa noite, pessoal. Até mais.